lugar do Velocino Horroroso. E assim todos estão na alegria. Mais metano na panona, idiota de escuro, velho. É, draft derrubo. Fica de plano. Toma as pés do calmo. Toma as pés do calmo. Não mostres essa pipa antes na pec no smut. A mostres isso do pecote, pane. Te as nem as camuchetes de cocote. Break, vai, meu povo.